Meus irmãos e minhas irmãs, nesta oitava do Natal, celebramos a liturgia do evangelista São João, autor do quarto evangelho, das cartas do Novo Testamento e do livro do Apocalipse. É o discípulo amado. O texto que nós ouvimos do evangelho, assim que Maria Madalena anunciou que o túmulo estava vazio, eles correram depressa ao túmulo. João chegou primeiro. Ele fala Pedro e o outro discípulo, porque ele não citou o seu próprio nome. E certa feita ele diz o discípulo a quem Jesus amava. Ele chegou primeiro por duas razões. Uma razão óbvia: ele era mais novo do que Simão Pedro, e sendo mais jovem, ele andou mais depressa, ele correu mais rápido do que Pedro. E a outra razão é por ser o discípulo amado: quem ama mais, chega mais depressa. Ele chega mais depressa porque ele ama mais. Mas chegando primeiro, ele se detém e não entra no túmulo. É a primazia de Pedro, que preside o Colégio Apostólico na Caridade, que preside a Igreja na Caridade. Ele espera para que a primazia seja de Pedro. E é Pedro, então, que vai adentrar-se primeiro no túmulo. No Evangelho de São João, no capítulo 19, versículo 3, nós podemos dizer que nós encontramos nesse versículo a síntese de toda a Bíblia. Sic Deus dilexit mundo, assim Deus amou o mundo, entregando a vida do seu Filho na cruz pela salvação da humanidade. Toda a Bíblia converge para esta redenção. Até antes mesmo de nossos pais pecarem, desobedecendo no Jardim do Éden, quando aparece a culpa de Adão: ó feliz culpa que nos fez merecer tão grande Salvador. Então a Bíblia toda converge para esse ato maior de amor e de solidariedade. Assim Deus amou o mundo. Sic Deus dilexit mundo. É a síntese de toda a Bíblia, porque o que decorre daí, na sequência, é usufruir desta benevolência, da bondade, da misericórdia de Deus, que transborda da cruz redentora. Se no Evangelho de João, no capítulo 19, versículo 3, nós encontramos a síntese de toda a Bíblia, em uma de suas cartas, nós encontramos a mais completa definição de Deus. Ele diz: Deus caritas est, ou seja, Deus é amor. Essa expressão e essa definição é a mais verdadeira e a mais completa. Deus é amor. O livro do Apocalipse, o livro da Revelação, no tempo da intensa perseguição dos cristãos, lá tem também um ensinamento dentre tantos outros, é claro, a gente está tomando alguns, quando João diz assim: é preferível ser frio ou quente do que morno, porque o morno provoca vômito, para que a decisão do seguimento de Cristo seja realmente completa, não seja pelas metades. Uma atitude morna, de que vai e não vai, é, mas não é. Então o Apocalipse, entre as muitas mensagens que a gente pode guardar conosco, uma é esta. Celebrando o evangelista São João, nós também recordamos que na missa, a reatualização do sacrifício do Calvário dá-se com a participação agora espiritual, mística, de Nossa Senhora e de São João Evangelista. Porque Jesus disse:
Mãe, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe, simbolizando toda a humanidade. João aceitou que Jesus entregasse a sua mãe aos seus cuidados e foi residir na mesma casa dela, cuidando dela. Maria aceitou ser a mãe de João, personificando João toda a humanidade. São João Paulo II, na encíclica Ecclesia de Eucaristia, a Igreja Vive da Eucaristia, ele disse assim: como Maria aceitou no Calvário ser a mãe da humanidade e João aceitou ser o seu filho, na missa é reatualizado todo o mistério do Calvário. Lá no Calvário ocorreu esse episódio. Aqui na missa esse episódio se renova. Aí São João Paulo II disse assim: em cada missa, Nossa Senhora, de novo, aceita ser a nossa mãe, a mãe da Igreja. E ele nos exorta para que nós também, em cada missa, renovemos o nosso sim, aceitando Maria como a nossa mãe. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Caríssimos irmãos e queridas irmãs, nesses dias em que celebramos o Natal, onde apareceu a bondade de Deus,